lá hoje, quarta-feira. Antes que eu esqueça, hoje à tarde, vou encontrar com vocês. Depois eu avisozinho direitinho. Então, hoje, quarta-feira, vamos para matemática. Vamos dar uma pausa em português. Vocês já viram muitas atividades usando o material dourado, lembra? Material dourado é aquele que tem a tirinha, que forma a dezena, e o cubinho, que forma a unidade. Nós vamos trabalhar hoje usando um instrumento da matemática que se chama ábaco. Aqui, ó, representação dos números no ábaco. Então, esse pedacinho de madeira com esses pauzinhos aqui se chama ábaco. Esse ábaco, ele é dividido em ordens. Nós estudamos a casinha, não foi? Quadro, valor de lugar, onde nós estudamos a ordem da unidade e a ordem da dezena. Certo? Distribuir os números aqui nesse quadrinho. Agora nós vamos aprender a distribuir nesse instrumento aqui, que se chama ábaco. Para compor esses instrumentos, nós usamos essas argolinhas, onde nós encaixamos. Aqui no quadro, nós usamos o próprio número, mas aqui no ábaco nós usamos as argolas. Esse ábaco, ele tem a mesma ordem. A ordem da unidade, a ordem da dezena. E existem mais três ordens, que vocês só vão aprender mais adiante. Mas tia Sandra vai falar. Então, ordem da unidade, ordem da dezena, ordem da centena, ordem da unidade de milhar e ordem da dezena de milhar. Mas esse aqui você ainda vai aprender esse ano, mas esses dois não. Então, vejam só. Unidade e dezena, é o que nós vamos ver hoje. Da mesma forma que no quadro nós distribuímos unidade e dezena, nós vamos distribuir aqui, ó. Unidade, ó, usinho, ó, aqui, ó, a letrinha U, que é a ordem da unidade. E nesse outro, a letrinha D, que é a ordem da dezena. Hoje nós vamos estudar o número 15 e o número 18. Vocês sabem que para formar o número 15, nós precisamos de 10 unidades mais 5 unidades, né? Ou seja, uma dezena mais 5 unidades. Quanto é uma dezena? Não é 10? 10 mais 5. Material dourado, 10 mais 5 unidades. 5 unidades, uma dezena. Formei o número 15. Aqui no ábaco, eu vou trabalhar do mesmo jeito. Vou distribuir. Vamos distribuir aqui para ficar mais fácil, nesse quadro aqui que nós estudamos. Então, eu tenho o número 15. Vou distribuir no quadro de ordem. Então, 5 vai para a ordem da unidade e 1, que representa a dezena, vai para a ordem da dezena. Ok? Então, aqui eu distribuo o número 15. Vou distribuir o número 15 no ábaco. Eu vou usar as argolas. Então, eu vou ter que contar, não é isso? Mas se eu já sei que 5 ocupa a ordem da unidade, eu vou separar quantas argolinhas para colocar na ordem da unidade? 5 argolinhas. Então, ó, unidade, uma, duas, três, quatro,
acertar a dezena. Se eu, para formar o número 15, eu tenho 10 mais 5, eu já coloquei 5 no ábaco. Faltam quantas? 10. Então, 10 vai ocupar a ordem da dezena. Então, eu vou colocar 10 argolinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Vamos para a leitura aqui no ábaco. 5 unidades e mais uma dezena, né? 5 unidades, 10 unidades, que formam o numeral 15. Se eu pedisse outro número, número 12, eu tenho todas essas argolas aqui, já está distribuída. Na unidade eu tenho 5, aqui eu tenho 10. Aí eu quero distribuir o número 12, formar o número 12. 12. Então eu tenho que lembrar. Como é que é formado o número 12? 10, 12 é igual a 10, mais 2. Ou seja, 10 unidades mais 2 unidades. Mas aí quando eu vou distribuir, qual é o número que representa a dezena? 1. E a unidade? 2. Então eu vou aqui, ó. 2 unidades. Então, eu vou tirar, né? 2 unidades. E uma dezena. Quanto é que vale uma dezena? 10. Então, aqui, na ordem da dezena, eu tenho que deixar 10. Mas já vamos ver se tem os 10. Vamos contar comigo? Vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Correto? Então, ó, número 12. 10 mais 2. E assim nós formamos. 11, 13. Vamos formar 18? Agora, vamos ver 18. 18, eu tenho que ter o quê? 10 mais 8. 10 unidades mais 8 unidades. Vamos distribuir aqui no quadro de valor. Unidade, dezena. Quem ocupa a ordem da unidade? 8. Quem ocupa a ordem da dezena? 18. Mas aí vamos para o ábaco. 18, 10 mais 8. Então, na unidade eu tenho que ter 8. Vamos ver quanto eu tenho? 1, 2. Vamos completar. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aqui, será que eu já tenho 10? Nós já contamos. 10, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok? Então, 10 mais 8, formamos o numeral 18. Então, vamos passar para o nosso livro agora. Pitanguar, de matemática. Vamos para a página 118, aqui ó, aqui tem Gabriel e Kátia representaram números no ábaco, ok? Então, aqui eles têm aqui ó, o número 15 e o número 18, que foi o que Tia Sandra explicou aqui no quadro. Então, a atividade vai ser, escreva o número que está representado em cada ábaco. Olha, já tem o ábaco. Tá vendo? As argolinhas na ordem da dezena
e na ordem da unidade. Então, você vai juntar o número e vai formar, ok? Só é contar. Então, tem esses quatro ábacos. E na página 119, o galo acordou bem cedo para cantar e as galinhas estão muito contentes. Veja quantos pintinhos nasceram. Então, aqui, ó, você vai contar e aí vai responder na letra A: quantos pintinhos tem a galinha branca? Aí vai dizer quantos tem, o número, né? B: quantos pintinhos tem a galinha marrom? Aí escreve o número que está representando a quantidade dos pintinhos marrom. Qual é o total de pintinhos na cena? Então, só é juntar, contar e somar, ok? Então, hoje, as atividades do livro, hoje, quarta-feira, são essas aqui: 118 e 119. Beijinho e até amanhã.